Thank you.
Bom, a gente está viajando nesse final de semana. Estou com ontem aqui no Rio, com The World's a Beautiful Place and I'm No Longer Afraid to Die, uma banda dos Estados Unidos. E a gente toca com eles de novo domingo em Curitiba e antes disso em Ponta Grossa tem um show. O pessoal muito massa de Ponta Grossa está ajudando a gente a descer daqui para o Rio, para lá. Enfim, não dá para deixar de agradecer também o Monkey Bus, que está fazendo esse corre junto com a gente nesses shows. Trouxe os americanos para cá e tal. E é isso. Agradecer de novo o pessoal da Void, enfim, todo mundo que está trabalhando aqui hoje. Sal, que fez a ponte toda, valeu aí, valeu geral, obrigado. Agora é aquela que eu comecei, né?
Cara, isso vai ser nossa última música. Muito obrigado aí, todo mundo que assistiu, todo mundo que fez isso possível. Agora é sábado, Ponta Grossa, Paraná, domingo, Curitiba, com The World's a Beautiful Place, era uma longa feita to die. Eu esqueci de falar que a gente tocou com Gordura Trans também, os grandes amigos aqui do Rio. É isso, obrigado. Thank you.